assim, porque você sentiu ali na hora que passou a dentadura à frente. Ainda bem que o Daniel não veio, né? Às vezes aí ia ficar. Ia sentar? Ia sentar aí na traseira. Daniel é. O carro ia virar um de arrancada. É verdade, né? Manda uns pedacinhos depois. Tá vendo, aí, Daniel? Você fez falta aí na gravação. É. A gente precisava de um peso na parte de trás. A frente tá muito baixa. Não veio, não tem como se defender. Bem feito. Gordinho. Isso aí, galera. A gente começa assim esse vídeo. É, com o Bives novamente. Salve. Vocês devem ter visto ele no vídeo do Latatui. Se não viu, tá no card aí o Opala Hot Look mais estiloso do Brasil. E hoje nós estamos num cemitério, peculiarmente, para gravar um Zé do Caixão, que não podia ser em outro lugar, né, Bibi? Exatamente. Zé aí, 1969. E tem que ser em homenagem a ele dentro do cemitério também, né? É isso aí. Acompanha aí o clipe do carro. Bom, galera, então o Bives vai falar pra gente desse conhecido como Zé do Caixão, mas não é Zé do Caixão, né, Bives? É, ele é um Volks Sedan 1969. No documento ele é Volks Sedan. Tem alguns aí que tá Fusca, porém foi erro de Detran, né? Cadastro, tudo. Então, pessoal, isso aí eu fiquei sabendo através do anúncio do carro. Quando eu tinha anunciado ele, veio um rapaz aí que, claro, entende bem mais que eu de Volkswagen, e me perguntou no documento como que tá. Aí eu fiquei, o que o cara quer saber como que tá no documento, né? Eu vim até na garagem, peguei o documento do carro, aí falei pra ele, eu falei, ó, tá assim, ó, Volks Sedan. Aí que ele me explicou, contou essa história aí. Eu fiquei sabendo, até então não sabia, né? Porque... Mas também é só um erro, não tem problema nenhum. Não tem problema, mas segundo ele, que é colecionador tal, apreciador mesmo de Zé do Caixão, me deu várias dicas, tudo, ele falou que aí perde valor, né? Perde valor porque deixa, parece como Fusca. Como Fusca, né? Não é um Volks Sedan, o nome do carro é Volks Sedan, VW Sedan, né? Seria o Fusca Sedã, teoricamente. Esse é quatro portas, né? Aí o Fusca também, o Fusca quando saiu era VW Sedã, né, o documento. Porque esse aí vem VW Sedã, quatro portas. É, em alguns países o Fusca é conhecido como Volkswagen mesmo, Volkswagen, né? Não como Fusca, né? Até... pegar aí. VW 1600, né? É isso aí, VW. Dá pra ver aí? É isso aí, é isso, eu confundi agora o que eu falei aí. É muita informação de muita ratoeira velha. É porque o Bives nunca tá com um carro só, né? Ele já tá. A gente sabe que ele é mais opaleiro, né? É. Tem um tatuado ali no braço, dois Opalas juntos. Deixa eu virar o braço aqui, ó, vocês aqui. É ele e o Beto aí que se tatuaram de Opala aí. É. Vamos ver se um dia eu faço uma também, porque agora eu tô entrando, entrou, e conhecendo um pouco de Opala, né? Já entrou pro mundo aí. Opalístico. É isso aí. E que motor que é esse, Bigs? É um motor 1000 e ele tá com motor 1500, né? Segundo meu mecânico aí, alemão LDR aí, falou que é um motor 1500 que esse carro está. Mas pra ter certeza mesmo, tudo seria abrindo, né? Ele é fortinho de andar, é bacana. Às vezes até acho que pode ser um 1600, só que ele tá com carburação simples, né? Uhum. É o velho conhecido, né? O velho conhecido, motor de
de costureira, né? Como alguns falam aí, né? Pelo barulho que faz, né? É, o barulho é inconfundível. Nossa. Vocês vão estar ouvindo aí e sabem que a gente tá montado num motor a ar, né? A ar, não adianta. Tá com o escape também desmiolado, então faz um barulho um pouquinho mais ainda, né? E a primeira coisa que eu percebi no carro é que ele é mais espaçoso com o Fusca, né? Sim. Até o para-brisa aqui parece que tá numa posição diferente, né? Tem mais espaço. Fusca, você tirou a mão do volante, você já bateu no vidro. Aqui, ó, tá até o espaço da câmera. É, aqui, a gente conseguiu colocar a câmera hoje, ficou numa posição boa. E você vê o espaço interno do carro aqui. Enquanto é diferente de um Fusca. O Fusca estaria mais junto aqui. É. E a porta também, né? É mais baixo isso aqui, porque eu sei que o Fusca a gente vem com o braço bem mais aqui alto. Em cima, né? Aqui fica mais fácil. Tá com Covid e tudo, ó, tem que... É. Gente, o distanciamento. A gente tá de máscara, eu já tive Covid e não tem risco, mas é, o Bivis tem criança em casa, então a gente... É bom ter. Toma os cuidados, né? Os cuidados. Ô, Bivis, e ele tem o acessório, puta que pariu, né? Tem. Que é clássico, dos Volkswagen, né? Volkswagen. Os Volkswagen, como alguns falam, né? Mas, é um carrinho que, pelo que eu fiquei sabendo aí por cima, fabricou só 350 unidades. Se alguém conhecer mais, eu estiver passando a informação errada, comenta aí a informação correta, que eu também vou gostar, porque isso aí eu vi numa publicação de um outro Zé do Caixão. Aí não cheguei a pesquisar mesmo, mas creio ser somente isso, porque é raro você ver um carro desse, né? É, e curioso, eu sei que na época se usou muito como táxi, né? É. Por ele ter quatro portas, e na época o Fusca, quando o pessoal usava ele como táxi, tirava esse banco aqui que eu tô, pra ficar melhor pro passageiro entrar, né? Então esse carro acabou sendo utilizado muito como táxi, devido a ele ter quatro portas, né? Isso que acabou também fazendo o carro ficar cada vez mais raro, porque o taxista roda demais, né? É. E aí os carros vão se acabando com o tempo, né? E não teve também uma boa aceitação, que diz a lenda que as portas se abrem e tal, né? As portas principalmente traseiras. Tinha o risco de abrir sozinha. Tinha o risco de abrir sozinha. Eu, o tempo que eu fiquei com esse carro aqui, tô com esse carro, Nunca abriu. Nunca abriu, graças a Deus. Já tive Fusca, já que tô aqui. Pô, vamos fazer a curva ali, não. Fazer a curva aqui, o braço já tinha que correr lá, que então, a porta abria. Quantos Fuscas foram fabricados? Vixe, quantos Zé do Caixão foram fabricados? É. Então, se abre a porta, não é só do Zé do Caixão, porque do Caixão. Fusca, eu já cansei de ver abrindo porta. É. Olha o drift, ó. Ah, meu mano. Nossa, mano. Ô, louco, abriu a porta, mano. Machucou, mano? Não. Kombi, nossa senhora. É verdade. Então, não deve ser só um problema do Zé do Caixão, né? É. Deve ser um problema da Volkswagen aí da época. De época aí. De época. Tinha que ter recal, né? Hoje em dia é recal, né? É verdade. Na época era arame. É. E que ano que você falou que ele é, Bíblia? Ele é 69. 69. Ele só fabricou esse ano, você sabe? 69 e 70. Dois anos de fabricação. Dois anos de fabricação. Eram outros tempos, né? A linha de montagem. Aí o que modificou foi a frente, o farol. Um era um farol quadrado. Uma televisãozinha e os dois farol redondinho. Agora só não sei dizer qual. Qual veio primeiro aí. É, o seu não tem a seta, né? É, o meu provavelmente foi modificado. Aí a seta teria, né? No paralama, a seta desse carro é no paralama. É, mas como eu peguei, já veio sem. E é caro as peças desses carros aqui. A seta você encontra até baratinha aí, paralela e tal. Se eu não me engano, a paralela é 250 pau, um negócio assim, mesmo assim, uma paralela, você pagar tudo isso... Mas ela é de Zé do Caixão, ela não é de um... Isso, de é variante, Fusca. Variante, isso. Variante, o Zé do Caixão é a mesma frente, né, do 6970, aí a frente quadrada, reta. E... Não, isso não aí... Não que facilite, né, porque a variante não, também já é muito difícil de se ver. É difícil de ver também. Aí a seta fica um tempo sem quebrando a cabeça...
aí o cabelo foi e fez a seta aí. Bolou, vamos fazer no farol. E a seta dianteira é no farol. Onde seria a lanterna, é a seta. Ah, legal. Ficou dessa maneira. O cabelo, inclusive, é o autoelétrico do Bivis, né, Bivis? E ele ia gravar com a gente hoje e não deu certo. Não deu, teve aparecer um trampo lá. Tá mexendo num quebrolete, num opalão. Acho que é 71 aquele opala. Aí como... Tinha trampo, ele não tinha trampo, não deu pra ele vir. Senão ia gravar também com um Corcelzão, hein? Corcel logo, logo. A gente vai gravar assim. 73. Logo, logo a gente vai gravar esse Corcelzinho. É. E, ô, Bivi, você falou que quando você comprou esse carro aqui, em um dia você tem muito mais história do que... É. Do que esse... muito cara aí que tem carro antigo há muito tempo, né? Esse carro aqui foi... Fiz um rolo, né, pra variar, né? Seu Gosto é meu guia. Entre integrantes da Seu Gosto é meu guia mesmo. Dar um abraço aí pro Marcos, o Tito. Tem um olhar 43 que só ele. Tinha até acabado de fazer a gravação do Latatu e comentei que o sonho que eu tava atrás caçando era um Zé do Caixão, né? Porém é carro difícil de você achar e tal. E ele pegou um rolo e eu tava com uma Karma, uma 7.9 de luxo. Monocromática, tal, 4 cilindros. Aí acabando fazendo o rolo. Peguei o Zé, né? Fui com a Karma andando de boa. Conforto, lascado, você é louco. Opala, né? Nada contra, gosto de Volks também, pra deixar claro pra galera aí. Mas porém, são patamares diferentes, né? São na época, né? Completamente diferente. É. Aí. Fui lá na Fernão Dias, lá, quase em Mariporã, lá, fazer a troca. Cheguei lá, vi o carro, olhei, ainda ele catou, falei, é chato. O carro é isso aí, é uma bosta. Falei, tá bom. Aí ele olhou a caravana, deu uma volta, gostou. E nisso eu peguei o carro. Já na hora de tirar o carro lá da garagem, que eu nem tinha andado. Só olhei a estrutura, os detalhes do carro. E fui sair pro carro da garagem. Na hora que eu fui sair, cadê freio? Já não tinha freio. Os bancos também, detalhe, os bancos estavam tudo solto, porque os bancos que tava nele não era o trilho. Então não casava, tentaram prender com arame, mas sem chance. Não dava para prender com arame. E sorte que o Erwin foi junto. Pra variar, foi o idiota do corpo, né? Junto comigo. E o Erwin tava moscando lá na rua, falei, vamos junto lá. Ele foi. Aí ele veio no banco de trás, com as pernas, né? Pra segurar, apoiar os bancos, senão não tinha como, que ficava gangorra. E gasolina, pra variar, era o tanque, era um galão. Ia no galão. Começou a chover também. E o limpador, graças a Deus, do motorista ficou funcionando, do passageiro parou. E tudo isso sem freio, peguei Dutra, nossa, peguei Fernão Dias, Dutra, freio que tinha era freio de mão, e bem ruim. Pegar rodovia, sem limpador, sem freio, com chuva. As lanternas, não sei se funcionava, se não funcionava, não olhei nada, só coloquei o galão de gasolina lá atrás, lá do lado do motor ainda, coisa exata de fazer, e viemos embora. Graças a Deus chegamos, ainda peguei trânsito, tudo, mas chegamos em casa. Ainda no meio do caminho, né? Todo contente, feliz da vida. Realizei o sonho de ter o Zé do Caixão, né? Aí virei pro meu amigo do lado, né? O corpo, falei, o que você achou do meu sonho? O Diogo pode responder, que eu contei pra ele. Ele contou, mas ele falou, seu sonho é uma bosta. É. Pra não falar que foi pesadelo, né? Que sonho de merda que você tem, hein? Mas é, pra você ver, o cara em um dia... Já tem uma história inesquecível de um carro antigo. Um carro já. Que é assim, carro antigo, eu falo pro pessoal. Tem o pessoal que lá atrás falava, porra, bicho, por que que você comprou um carro desse? Você podia comprar um carro mais novo e tal, né? É gosto, vem por gosto. Aí hoje em dia, esses amigos aí, às vezes eles procuram, né? Pra saber, bicho, eu tô procurando tal carro, tal, se eu tenho pra venda, ou conheço alguém que tem. Aí até brinco, eu falei lá atrás, lá, vocês achavam que... Falavam, pra que você quer ter um carro desse aqui, né? É. Hoje o pessoal procura também, porque o avô teve, o pai teve.
tem a recordação de viajar, tudo. É verdade. Eu não tinha noção do que era ter um carro antigo. Eu e meu pai fomos atrás de um carro, o Bives ajudou a gente a achar uns carros. A gente ficou procurando bastante tempo o carro. Viu como é complicado? É muito difícil achar o carro. E quando a gente pega, ainda tem muita coisa para fazer, independente de como tá o carro. Às vezes tem o pessoal que fala, eu fui ali, tem um cara ali, o cara pediu 30 mil, comprei o carro de 30 mil, mas às vezes esse carro de 30 mil que você comprou, você vai gastar 50, às vezes até mais, ou às vezes o carro não tem jeito. Porque hoje em dia eu falo, tem muita coisa aí no mercado aí, como todo negócio. Sempre tem o mais caro, tem o mais barato, tem intermediário, só que tudo você tem que saber olhar, não ir igual algumas pessoas já vi que já desistiu, comprou o carro, encostou para fazer e desistiu do carro, porque demorou, é peça que não acha, é tudo absurdo hoje em dia, mas é o preço que se paga por um gosto. É verdade, que é o caso desse carro, né, Bibi? Se você pegar ele hoje e rodar, você tá com o carro pronto. Mas se você quiser deixar ele quanto mais original ou do projeto que você tem em vista, nem sempre o dinheiro que você vai gastar você vai recuperar. Você vai recuperar. Você pode gastar 30 mil e o carro vai valer 20. Um exemplo só de peça aqui do Zé do Caixão. Quando eu peguei ele, as lanternas traseiras eram a coisa mais ridícula do mundo. Eram duas lanternas de pampa. O cara adaptou. Ainda o cara cortou o painel para adaptar. Fui atrás das lanternas originais, tal, tudo. Não é porque eu queria pôr original, não. A original desse carro, esse carro tem que ser original. Tem que ser o formato dela original. Paralelo não foi feito, não existiu paralelo, né? Que eu saiba. Foi caro. As duas lanternas foram um preço que eu comprava um jogo de roda. Compraria um jogo de roda novo. E fora ainda, gastei ainda funileiro, tudo pra poder colocar a peça correta, né? Que não dava, não casava. Foi quando eu comprei, eu descobri que a lanterna, que é aí que o cara tinha modificado a lanterna. O cara tinha cortado o painel e adaptado as lanternas de pampa. Vou manobrar aqui. O pessoal antigamente, ou até mesmo as pessoas que não estão se importando muito com a originalidade do carro, faz o que pode para deixar ele funcional, né? Exato. O cara tá na lanterna e inventou de pôr da pampa lá. É. Ô Bives, e essa roda que você tá usando? É uma da Porsche 914, porém diferente do normal, né? O normal o pessoal compra preta, né? Essa aqui eu escolhi a cinza, né? Ela é cromada e grafite cinza, na verdade. Com borda, né? Não é aquela borda largona, mas é intermediária. Uhum. Eu achei que casou perfeito. No que eu vi a foto, até as rodas que tá nesse carro, eu ganhei numa rifa. Não, você não comprou com essas rodas? Não, veio com uma roda de cada, um pneu de cada jeito. Só para acrescentar a viagem do Bives na chuva, sem freio e sem limpador. Sem limpador, pneu. Tinha um pneu que era meia vida, o resto já era morto. Já tinha morrido. Já tava no Zé do Caixão. Já tava no caixão. E aí essas rodas que estão aqui eu ganhei na rifa de um amigo meu, do Rafael. Que faz aí rifa de acessório de Vox, né? Uhum. E no que ele me mostrou, ele, você pode escolher essa ou essa, Chuchu, qual que você quer? Eu vi essa aqui, eu falei, essa vai ser perfeita pro Zé. E peguei essas rodas pra pôr nele. Muito legal. E a gente tá falando do carro esse tempo todo, mas esse carro, ele já não é mais do Bives, tá? O Bives já passou pra frente esse carro aí. E devido à pandemia, o dono ainda não veio buscar, né, Bives? Exato. Então a gente aproveitou, enquanto o carro tá na mão do Bives, de fazer o vídeo, né? E com a autorização do dono. Até mandar um abraço pra ele aí. O Denis aí, a Tanazi, que ganhou o Zé do Caixão. Ganhou comigo também, que... Fiz a rifa do carro. Na verdade, eu anunciei esse carro primeiro. Aí o pessoal aí que sempre participa das minhas edições aí falou, não, bicho, põe na rifa que nós compra, não sei o quê. Eu falei, não, vamos deixar pra vender e tal, melhor. Aí atazanaram que até eu coloquei o carro. Aí fiz a edição do Zé do Caixão aí também. Até como foi pra rifa, tudo.
coloquei friso que não tinha, como sempre. Sempre a gente faz o que eu chamo a vileiragem. Dou sempre a melhorada no carro. É, fui terminando, fazendo, tenho feito muito mais coisa do que quando o carro era meu. Quando é para os outros, eu faço, parece que é até melhor, né? Quando é pra gente, a gente relaxa um pouco. É, aí acabei fazendo a rifa do carro. E o Denis participa desde a minha primeira edição, já tô na número 63 já. Aí veio ganhar agora. Ganhou, tem um número fixo desde o começo. O primeiro e o último número. Essa guerra aí é contra quantos, hein? A do Zé do Caixão era só 300 números. Não, que a gente já tá em 300, né, velho? Deu o número 300. Aí, ganhou com 300. Quanto Leônidas? Quanto Leônidas? Fala 300, fala 300. 300. É. Ele levou. Chegou a vez dele, ficou felizão. Só que aí, devido a... veio a pandemia, tudo aí como tá, ainda a gente não fez a entrega do carro. Ele já veio, já olhou o carro, só que ele é do interior. É... assim que daí sair a documentação também, que esse carro aqui vai no nome do ganhador, né? Ele até preferiu assim, então aí eu faço a entrega do carro. Enquanto isso, tá em boas mãos, sendo bem cuidado. Né? Aí, ó. E faz até um videozinho aí, ó. Ganhou um bônus. É, ganhar um bônus. Agora, se você ficou curioso das rifas do Bivis, é o que ele falou, já tá na 63. Isso. Sempre entrega os carros tudo bonitinho, cara. Eu participo dos grupos lá. Ele mostra o carro chegando, ele tira foto, ele produz vídeo e ele entrega o carro, ele mostra todo o passo a passo, não tem enrolação. Tem. Eu vou até deixar o link do Bivis aí, embaixo. Deus. Quem tiver curiosidade, quiser participar das rifas, cara, fica à vontade aí, é bem de confiança mesmo o Bivis, cara. É, não é 60 carros à toa que saiu aí, né? Já saíram. É, exatamente. Aqui, ó. Seu bolso é meu guia. Não precisa de muito, não, filho. É. E a gente tá aqui ainda dentro do cemitério, cara. Não é que o cemitério é grande, não, mas o Bivis tá dando a volta aqui. Tá dando bastante volta. E aqui é bem tranquilo pra gente gravar, não tem trânsito. Tem as partes aí que eu volto aí, que como estamos no cemitério, tem os cortejos, né? Os cortejos. Então, pra não atrapalhar, a gente respeitar, a gente desvia, né? É. Ô, Bivis, vamos voltar pro Zé. Eu tava falando com você sobre peça de reposição, né? Certo. Tem muita coisa que é do Fusca. Sim. E tem coisa que é só dele, né? Só dele. Tem coisa do Fusca, da Variante, esse carro, que aí é universal, né? Aí tem puxador igual, é Variante, Brasília, painel, parte de instrumento, é Variante, né? Variante TL. Uhum. Parte de lataria e é a única coisa que se dá para usar de outro modelo, que seria a Variante e a TL, né, que é dos anos da frente cara chata ainda, é o capô, a frente e os paralamas. Agora a porta, eu não sei da TL quatro portas, né, agora me vem na cabeça, tem a TL quatro portas, uhum, né, que é a bicuda. Eu não sei as portas se são compatíveis. Eu creio que não, né? Que a Variante também. Me vê agora que a L é fastback, né? Ele já é quadradão, quatro portas. As outras peças é chato. É chato essas peças de achar. Eu mesmo, logo que eu peguei, aquela empolgação de todo mundo que logo que compra um brinquedo novo. Já vou comprar isso, vou comprar aquilo. Rapaz. Difícil, vai com o Fusca, você vai fazer isso. Ia ter que ganhar na Mega Sena. Ia ser bem aquilo lá. E o restante, ia parcelar no cartão. Não é barato as coisas desse carro. Mas pensa, você vai estar num carro praticamente exclusivo. Exclusivo. Igual todo mundo. O caminho que eu vim hoje de manhã, viemos cedo, né? As poucas pessoas que eu passei pelas ruas, tudo, todo mundo fazia assim. E não sabe que carro que é. Muita gente não conhece. Mais que o Latatui? É. Que o Latatui foi impressionante, cara. Aí ficou dividido aí. Dois carros aí que... Ó, eu cheguei aqui no cemitério um pouquinho mais cedo também. E aí o Bivis chegou logo depois. E eu fiquei vendo o carro vindo no caminho assim, cara.
você fica hipnotizado vendo ele andando. Assim, é muito da hora, cara. É muito charmoso, né? É uma pena um carro não ser mais. Não ter mais eles na rua, assim. Você não vê ele com, como se vê Fusca em Brasília. Frequência. Porque é muito charmoso o carro, ele é muito legal. Porque mais o pessoal confunde com o Gordini, né? Exatamente. O Gordini lembra um pouco, né? Ah, é tão seguro que dá pra dirigir, ó. Assim, é um Tesla. Meu, é? Pra acelerar com o pensamento. Ô Bibis, e você rebaixou ele ou ele já veio baixo assim? Rebaixei, fiz uma besteira. É. Porque acabou fazendo, tirando fita. E tá horrível de andar. No começo tava legal, agora acho que assentou mesmo a suspensão. A frente dele tá muito dura mesmo. Até como, depois eu vou conversar com o dono, conversar com o próprio otário, podemos brincar assim com ele, né? De a gente mexer nessa suspensão aqui, porque esse carro vai pro interior. Pra ele poder viajar. Aí viajar bastante, bastante mesmo. Não lembro, 400, 450 quilômetros, algo assim. Caramba. E com essa suspensão aqui dura, do jeito que ficou agora aqui, que o carro assentou, acho que não vai ficar, não vai ser uma viagem confortável não, vai ser desgostoso a viagem. A barra da frente, dianteira lá, estabilizadora, tá dois dedos do chão. É, tá baixo. A traseira tá alta, tá mais alta, que ele tava nivelado, a gente tinha deixado ele nivelado, só que agora arriou a frente, cara, sei lá, fugiu a palavra agora, falei agora há pouco, mas já esqueci. Por isso que faltou o Daniel, porque o Daniel ia lá atrás. Ia lá atrás, ó, ia ficar certinho. Ia dar uma empinadinha. Ia parecer. Vocês lembram lá do desenho lá do. Do Tutubarão? Tinha um Fusca, acho que era esse aí, né? Aí o Daniel ia sentar lá atrás e ia ficar igualzinho, ia velho. Era um bug. Era um bug, é. Isso. Ai, isso brincadeira à parte, mas ó. Os coveiros todos vieram ver o carro. Teve um coveiro que leu a placa do Bibis lá, achou que era o modelo do carro, né, Bibis? É, falou, que carro é esse BMG? Ele não sabia que carro que era. Então, assim, não era um coveiro novo. É. Ele podia até ter visto já esse carro na rua mais do que a gente aí. Mas pra você ver como lembrou. É difícil de se ver, né? É. Não se recordou também. Né? É, teve um outro que perguntou, é um gordinho? Esse aí é o gordinho? Eu falei, não, esse é o Zé do Caixão. É o VW1600. É isso aí. Eu acho que é isso, hein, bicho? Faltou alguma coisa do carro que você lembre? Eu lembro de alguma coisa dele. Só isso mesmo. Na verdade, o que você tiver de dúvida, comenta aí no vídeo. É, o Bibis ajuda a gente a responder. A gente vai respondendo aos poucos. É isso aí. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, siga as redes sociais do canal aí dos caroneiros. Ó, acabou. Como agora o vídeo vai ficar mais igual silencioso. Igual no Ratatouille, né? Ratatouille. E segue o Bibis também aí. Você tá no Instagram também, tô né, no Bibis? Instagram também, Beaves_SBMG. Jogou hashtag SBMG e já vai aparecer as vileiragens aí. Isso as ratoeiras, velho. Quem gosta é o prato cheio. Quem não gosta, começa a gostar, que é da hora. É verdade. É verdade. É isso aí, galera. Curta, compartilha e se inscreva no canal. Pega essa carona com a gente. É, nóis. Nice.